Ana, nas despesas da casa, a esposa tem que ajudar o marido financeiramente? Olha, olhando para a nossa realidade hoje, a esposa deve trabalhar? Não. Dever, esse não é o papel dela. Mas ela pode trabalhar? Pode. Pode ajudar a sua casa? Pode. Eu, por exemplo, trabalho fora. Eu tenho a minha renda, eu ajudo meu esposo, né, a compor a renda da nossa casa. Só que a mulher, ela precisa de ter, gente, muita consciência, sabe, disso. Porque muitas vezes ela vai para a profissão, ela vai trabalhar, aquilo vai massagear o ego dela, vai começar a fazer dinheiro, vai sentir o gostinho dessa independência, autossuficiência, e isso pode fazer a mulher se perder. Então, não posso perder o meu coração, sabe? Guarda o seu coração, pode trabalhar sim, tá? Se você puder, tiver, né? Muitas precisam de ajudar o esposo na questão financeira da sua casa, mas não perca o seu coração, tá? E outra coisa, seja essa que impulsiona o seu marido. Não queira ir na frente, pegar a espada e fazer por ele. Seja essa, fala...